Alô, amigo, alô, amiga, está entrando no ar mais um programa Com Amor em Ação. Como sempre fazemos, iniciamos o programa sempre agradecendo a você do outro lado da tela pelo carinho e pela audiência. E também sempre lembrando dos nossos patrocinadores, porque sem o apoio de vocês, nosso programa não existiria. Muito obrigado pela confiança no nosso trabalho. No programa de hoje, nós vamos visitar o bairro do Pericê, vamos ter o nosso Com Amor em Ação e a música, e também vamos visitar o bairro Córrego Dantas. Programa Com Amor em Ação. Oferecimento Autoescola Direta. Confeccionista que se preocupa com qualidade, só negocia com a Comercial Têxtil, que está há 20 anos no mercado trabalhando com aviamentos, rendas e acessórios para sua confecção. A Comercial Têxtil é distribuidora exclusiva da Jaraguá Têxtil. Funcionamos das 8 às 18 horas de segunda a sexta. Rua Raul Veiga, número 200, Olaria. Telefone 2528-0441 ou 2523-2347. Vai tirar ou renovar sua carteira de habilitação? Vem para a Autoescola Direta, única a oferecer todas as categorias, com aula de segunda a domingo, preços especiais para empresas e treinamento para habilitados. Venha conferir Nova Friburgo, Lumiar e Bom Jardim. Posto Raça, combustíveis com procedência e autocontrole de qualidade. A equipe Posto Raça trabalha há 10 anos já no mercado, atendendo com qualidade, preço, um bom atendimento. O melhor preço de Nova Friburgo e combustíveis com eficiência comprovada. Avenida Governador Roberto Silveira, número 800, Duas Pedras. Telefone 2522-7585. Venha conferir que vocês vão estar bem atendidos. Gráfica Aline, a melhor gráfica da região. Etiquetas, cartazes, panfletos, folders, revistas, jornais, livros, notas fiscais, duplicatas, receituários, rótulos, envelopes. Gráfica Aline, Rua Dimas Pedrosa, 285, bairro Ipu. 2523-7737 ou 2522-2342. Gráfica Aline. O ladrão bem que tenta evoluir, mas a Beta Alarme está sempre um passo à frente. Chegaram os novos veículos para atendimentos a clientes Beta Alarme. Conheça também nossos novos planos de locação. Beta Alarme, segurança eletrônica. Festival da Ferramenta e do Jardim, Vermar. Tudo em até 12 vezes. Tem brocas, furadeiras e escadas, cortadores, martelos, alicates e maletas. Na Vermar tem aparador, acessórios variados e ferramentas de todos os tipos, com preço, prazo e entrega rapidinha. É só chegar e conversar. Festival da Ferramenta e do Jardim é na Vermar. Vai tirar ou renovar sua carteira de habilitação? Vem para a Autoescola Direta, única a oferecer todas as categorias, com aula de segunda a domingo, preços especiais para empresas e treinamento para habilitados. Venha conferir Nova Friburgo, Lumiar e Bom Jardim. A Pedrinco está presente em todas as fases de uma obra de qualidade. E quando o assunto é piso intertravado, escolha Pedrinco Arte. A melhor opção para ambientes externos, calçadas, estacionamentos e muito mais. Maior resistência, facilidade e praticidade na hora de instalar. Os pisos intertravados Pedrinco são ecologicamente corretos e têm selo de qualidade da ABCP. Dê um toque de arte para a sua obra. Obra de qualidade tem Pedrinco. Artefatos de concreto, pedras britadas e concreto usinado. Soluções inteligentes para a sua obra. 2522-5672. A empresa FAOL acredita que investir no transporte público pode melhorar a qualidade de vida das pessoas. Por isso, vem renovando sua frota de ônibus. A idade média da frota, que era de 11 anos, hoje é de aproximadamente 4 anos. Outro investimento importante é o estudo que já está sendo realizado para a melhoria do transporte público e trânsito em nossa cidade. FAOL faz parte da sua vida. Bem, amigos, iniciando o programa, vamos direto para o bairro Pericê, ouvir lá as solicitações dos moradores do local. Acompanhe a matéria. Música.
Bem, amigos, o programa com a Amanhação nessa oportunidade está visitando a rua Conselheiro Sinimbu. E a história aqui é o seguinte: nós recebemos a informação de que no local tem uma família composta por um casal e três crianças que estão desde 2011 sem conseguir a água, né? E a água é vida, a água é saúde. É um problema que está acontecendo entre os moradores e a concessionária. E mais uma vez o programa vai levar essa matéria ao ar e, surgindo a solução, com certeza nós vamos estar voltando para agradecer, né, e informar se a família foi atendida no seu pleito ou não. Então, a partir desse momento, nós vamos tentar entender melhor essa história. Bem, amigos, iniciando então a matéria, ao meu lado o Vanilmar, um nome completamente diferente. Eu, pelo menos, nunca ouvi nenhum parecido, né? Ele e sua família estão desde o ano de 2011 atravessando uma crise hídrica, né? Já que você está sem o seu abastecimento de água, o motivo pelo qual levou o Vanilmar a procurar a produção do programa Com Amor em Ação para, não sei se é fazer um apelo, se é para fazer uma cobrança. Eu sei que o programa está aí para mostrar os problemas e cobrar as soluções. E as soluções aparecendo, a gente também vem e mostra o problema resolvido, e as pessoas que fizeram o pedido vão agradecer pela solução dos mesmos. Vanilmar, eu gostaria que você contasse para os nossos telespectadores a sua história. Você está atravessando esse problema desde 2011. O que que aconteceu? Isso, Cezinho. Em 2011, eu não morava em Nova Friburgo. Eu retornei para Nova Friburgo, vim morar com a minha família, três crianças, e estive na Águas de Nova Friburgo pedindo o fornecimento de água. E eles nunca deram o fornecimento de água para a gente. Então eu estou aí pedindo um socorro, pelo amor de Deus. Eu tenho três crianças para dar banho todo dia, para alimentar, para lavar louça e tudo. E estou vivendo com uma água nojenta, uma água de poço artesiano, que não sei qual a procedência dela. E a Água Nova Friburgo insiste em dizer que eu estou devendo a eles e não vão colocar água aqui para a gente. Esse que é o problema. Eu estou pedindo socorro, pelo amor de Deus. Não conheço ser humano nenhum que consegue viver sem água. E nós não conseguimos viver sem água. Três crianças, 7, 8 e 9. Bom, agora você falava pra gente em off que você está tentando, ou já tentou viabilizar um acordo judicialmente. Essa ação, ela partiu de sua parte ou foi a própria empresa que te acionou? Não, partiu da minha parte. Foi eu que fui na Defensoria Pública e pedi que colocasse água aqui. Partiu da minha parte, porque eu mudei para cá em 2011. A companhia até hoje não se manifestou, ninguém me procurou, ninguém fez nada. Simplesmente não colocaram água. Não temos água aqui. Bom, então você entrou com essa ação tem quanto tempo? Foi em 2011 e a audiência foi em 2012. Tá, 2012, 13, 14, 15, 16, 4 anos quatro passaram anos, e você continua sem água e não teve mais nenhum contato com a empresa? Nenhum contato, ninguém nunca me procurou, hein? Nada. Simplesmente só manda a conta todo mês em nome da minha mãe, que já faleceu 12 anos. Agora, a conta que tipo de conta que você recebe? Você não tem fornecimento de água. Que conta que eles mandam você? Não. É cobrança de esgoto? Não sei explicar. Taxa de esgoto? É, eu acho que é taxa de esgoto, 500 e poucos reais por mês. Aqui são quantos imóveis? São 5 casas e uma loja. 5 casas e uma loja. A loja, segundo você me informou, ela está fechada. Está fechada, está para ser aberta, mas está fechada atualmente. E mesmo fechada, vem te cobrando normalmente? Cobra já. A dívida está, eu te mostrei, a dívida está em 34 mil reais, né? É, a dívida está aqui, 34 mil reais. E você não tem condições de pagar esse dinheiro? Não tenho condições, nunca tive fornecimento de água, nunca tive nada. O esgoto que nós temos é tudo jogado na Águas Pluviais. Está cheio de rato, está infestado de rato aqui. Alguém tem que tomar a solução, pelo amor de Deus, hein?
Agora, o seu pedido, então, é para que coloque aqui hidrômetros individuais, são quantas casas? Cinco? São cinco casas, mas não temos a caixa d'água para todo mundo. Mas já temos tudo separado direitinho, no caso seria três hidrômetros. Um para mim, um para uma irmã e outro para outra irmã. Tudo certinho na legalidade. Então, você quer pagar... Quero pagar. A conta de água, lógico, isso. Na conta d'água vai vir a conta de esgoto. Você não concorda com a cobrança do esgoto porque você nunca teve água, isso? Nunca tive água, com certeza. Nunca deram a oportunidade da gente mostrar o tanto que nós somos honestos. Agora, você tem... sua situação está judicializada. Você tem ideia de como que está o processo nesse momento? Não, porque ninguém me informa nada. Eu tive que botar um advogado e o advogado não faz nada. O advogado está lá parado. O processo está completamente parado. Só dívida acumulando, virando aquela bola de neve, acumulando e eu sem fornecimento. Você não tem informação nenhuma? Não tem informação nenhuma. Não consigo informação nenhuma. Bom, então o novo superintendente da concessionária Águas Nova Friburgo, ele chegou com a política de boa vizinhança, está até interessante. Ele quer sanar todos os problemas que a empresa tem. Lógico, aqui vão ser cinco hidrômetros, né? Se são R$500 de conta de esgoto, isso pressupõe-se que, colocando hidrômetros, essa conta, esse valor vai ser bem maior. E seria bom para todo mundo. A empresa passaria a receber. Com certeza. E vocês passariam a ter a sua água realmente. Nós vimos ali, as tuas filhas são muito bonitas, você está de parabéns pelas crianças, de 7, 8, 9 anos, né? 7, 8, 9. Agora, eu gostaria de fazer uma pergunta a vocês da concessionária Água Nova Friburgo. Vocês conseguiriam viver com a sua família sem ter água? Analise. E preste atenção no pedido, Vanilmar vai fazer agora diretamente ao superintendente, ao novo superintendente da concessionária Águas de Nova Friburgo. Vanilmar, abra seu coração e faça aí o seu pedido. Eu gostaria de pedir a ele, com todo amor e carinho, que pensasse nas minhas crianças, que pensasse na gente e viesse e mandasse instalar aqui o hidrômetro. E eu prometo rigorosamente pagar as contas em dia, igual eu sempre paguei a minha vida toda as contas em dia. Simplesmente eu nunca tive a oportunidade de ser um cliente de Águas Nova Friburgo. Eu não tenho nada com eles, eu não tenho um documento dizendo que eu tenho contrato, não tenho nada com eles e gostaria de ter o fornecimento de água. E parar com esse sufoco, com essa loucura, cara. Que tem dia, minhas crianças vão para a escola sem tomar banho. Aí chega lá, os amiguinhos vão falar, nossa, você está fedendo. Por quê? Porque eu não tenho água, como eu vou fazer? Então eu queria pedir ao senhor, Águas de Nova Friburgo, por gentileza, coloque água para a gente e vamos acabar com esse problema todos. Você quer pagar? Quero pagar, sempre paguei minhas contas. Eu tenho telefone aqui há 5 anos, nunca deixei um mês de pagar, rigorosamente em dia. Então, por favor, só isso que eu peço. Agora, um endereço e um telefone de contato, caso eles queiram fazer um contato contigo. É Rua Conselheiro Sinimbu, o número é 197, o telefone é 998-175582. Vanilmar. Repete, por favor. 998-175582. Beleza, então tá aí. É mais um problema que o pessoal faz contato com a produção. A gente vem e tenta ajudar a resolver. Tá feito o apelo. O telefone dele já foi dito. A gente deixa o nosso telefone também caso o pessoal da concessionária queira fazer contato com o nosso programa, 998548369. E vamos torcer para que a gente, muito brevemente, possa retornar aqui na Conselheiro Sinimbu e estar informando que o problema foi resolvido e a família do Vanilmar finalmente tem o que todos precisam e devem ter,
que é o direito a ter água potável nas suas casas. Aguardando aí um final feliz para esse caso, a gente vai encerrando essa matéria por aqui. Bem, amigos, continuamos na rua Conselheiro Sinimbu. E o problema aqui é também um problema gravíssimo, um problema até de mesmo saúde pública. Nós vamos mostrar as imagens de uma galeria de esgoto que rompeu, ela cedeu. E próximo está sendo construído um estacionamento. E nós vamos tentar, a partir desse momento, entender o que está acontecendo e de que maneira que esse problema pode ser resolvido. Porque salva melhor juízo. Problema de esgoto, quem tem que dar a solução é a concessionária Águas de Nova Friburgo. Então vamos tentar ouvir as pessoas, né, do local interessadas em resolver esse problema e tentar buscar uma solução o mais rápido possível. Bem, amigos, vamos agora bater um papo com o trabalhador, né, que está envolvido nessa situação, que vai tentar passar para os nossos telespectadores o que nós estamos mostrando. Nós estamos mostrando uma galeria que aparentemente recebe o esgoto de uma grande parcela aqui do Pericê, né, do considerável, e que corta todo esse terreno que nós estamos mostrando e para ser jogado lá dentro do rio. E nós estamos vendo que realmente é uma galeria, né, que cedeu, mas quem vai falar para a gente assim, mais tecnicamente é Demerval. Demerval, vamos falar primeiro as imagens que nós mostramos no início da reportagem, do esgoto, né, em uma galeria que aparentemente ela ruiu. E você sabe assim, quanto tempo tem isso e por que aconteceu? Olha, o tempo certo eu não sei não. Eu só sei que eu tenho 40 dias que eu estou trabalhando aqui, né? E a gente começou a querer fazer o serviço aqui e a gente não consegue fazer. Essa galeria, ela está daqui lá embaixo, está toda danificada mesmo. Quando veio a última chuva e desceu muita água aí, eu dei um jeitinho aqui, estou dando um jeitinho, mas abraçar está muito difícil. Essa galeria teria que ser removida daqui. Entendeu? Então essa galeria é de águas, pluviais e esgoto. Tem a de água pluviais que está toda entupida, e a de rede de esgoto que está vazando para tudo quanto é lado, conforme a reportagem vai mostrar, né? Então são duas galerias, uma de águas pluviais, outra de rede de esgoto. Aí quando chove muito, que aumenta, está caindo tudo dentro de uma galeria, né, que é a de esgoto, no caso. Aí vai tudo para a rua, dá cheiro para os vizinhos, dá isso tudo aí, né? E a gente está aí impossibilitado praticamente de fazer o serviço. A gente tem que derrubar ali aquele muro todo, né, para poder fazer o serviço. Está muito difícil. E o mau cheiro aqui é insuportável, é assim o dia inteiro? É direto assim. Quando a gente cobre, estava coberto aqui o buraco, né? Aí melhora um pouquinho, mas tirando disso é direto assim. Os vizinhos já reclamaram, já fizeram coisa, mas é difícil de resolver. Vocês fizeram contato com a concessionária? Bom, segundo o seu Zé Veiga, ele fez, né? Ele entrou em contato e viu se alguém mexesse aqui, mas ninguém mexeu em nada por enquanto, não. Por enquanto está dessa forma aí. A gente vai ter que fazer braçal se quiser continuar, mas não vai ficar um serviço bom, não. Com certeza não fica. Agora, na sua concepção, essa galeria deve continuar cortando o terreno ou a empresa deveria desviar ela para a rua? Para ficar um serviço bom, teria que ser desviada para a rua. Acabar com essa galeria aqui. Porque vai ser um estacionamento, amanhã depois vai trazer problema para o proprietário aqui, entendeu? Então essa galeria teria que ser retirada aqui, colocá-la direto na rua para poder acabar com esse problema aí. Porque a gente fazendo braçal, com certeza, se vier muita água, vai acontecer problema. Vai dar problema dentro do estacionamento, entendeu? E teria que ser retirado isso aí realmente. Realmente está até um pouco complicado de fazer a matéria aqui, porque é um mau cheiro terrível, né? E sem contar, né, o risco, né, desse muro aqui poder
né? Está correndo o risco de ceder, né? O muro, no caso, se a gente tiver que fazer alguma coisa para melhorar, abraçar o que, conforme a gente está pensando em fazer, porque não tem uma solução ainda, a gente vai quebrar o muro e vai melhorar a galeria, mas não vai ficar uma coisa legal, não. O certo seria retirar essa galeria daqui. A que vizinho é a residência? É a residência, é do proprietário aqui também. Mas é tudo residência. Então é do proprietário, então não vai ter muito problema para tentar resolver isso aí. Esse problema aí não vai ter, não, né? É só o pessoal tirar a plantinha que está ali e tal. Mas o resto, isso aí está difícil, né? Está difícil ver isso aí, né? E inclusive lá na rua também embaixo entupiu lá. Eles vieram ali, deram um jeito ali, né? Mas esse problema aqui causou lá embaixo também, porque lá também o mau cheiro está lá na rua. Aí você falou que essa galeria, o Miloff conversando com a gente, que parece que conforme rompeu a galeria, as pedras foram descendo e entupiu lá para baixo. É, com certeza. Lá na rua, com certeza foi entupido com coisa que foi daqui. Porque desceu muito, muito barro daqui, a chuva muito, juntou as duas águas e desceu levando tudo, entendeu? Então lá embaixo o pessoal já deram um jeito, o pessoal da prefeitura, mas o resto é isso aí, eu acho que não tá legal assim. Se a gente fizer alguma coisa de trabalho aí, não vai ficar um trabalho bom. O certo seria retirar daqui. Pelo que eu entendi, eles mexeram na rua. Só na rua. E a galeria está passando por dentro do terreno, aqui dentro do terreno não mexeram em nada. Não, dentro do terreno não. Inclusive eu chamei o secretário aqui, ele veio aqui, olhou e foi embora também e não falou nada. Então a decisão que eu tenho é essa. Secretário de obra? Secretário de obra, ele veio aqui e também não falou nada. Eu mostrei para ele, nada ele falou. Foram embora, fizeram o serviço na rua, foram embora e não falaram mais nada. Até porque o serviço que tem que ser feito aqui pertence à concessionária. Com certeza. A água e esgoto. Porque quando você não tem a água, ele te cobra pela condução do esgoto até a beira do rio. Diz que tem um tratamento que a gente discorda. Agora, é nessa situação aqui, então, tem que responsabilizar a concessionária e obrigá-la a fazer o serviço, fazer o que tem que ser feito. Retirar. E de preferência, que esse esgoto seja jogado para a rua. Para a rua. É porque aqui não pode ficar passando uma rede dessa aqui dentro, ainda mais estourada desse jeito, né? Podemos fazer um serviço aí para melhorar um pouquinho, mas não vai ficar um serviço legal. Então o certo seria eles desviar isso aí, né? E vocês fazendo o serviço, além de tudo, tem um custo financeiro, né? O seu Zé, ele não está fazendo questão disso, ele está até pedindo para mim fazer aí, porque ele não quer mexer, não queria mexer muito com essas coisas, né? Mas realmente não vai ficar bom, não. O certo é a concessionária retirar isso aí. Aqui é longo aqui, ó, a galeria, né? Amanhã ou depois vai causar problema, né? E esse mau cheiro, como é que a gente vai vedar? Não tem como. Difícil. É verdade. Então, Demerval, muito obrigado pela sua participação. Eu acho que suas explicações aí dá para entender... Deu para entender o problema, né? A gravidade do problema, né? Porque isso aqui, se entupir, essa rede de esgoto, ela certamente vai ir voltando para as residências e só Deus sabe o que pode acontecer depois. Então é melhor que eles venham aqui tomar providência antes que o pior aconteça, né? Ou eles tomam providência, ou então vai continuar essa bagunça aí, né? Porque a gente, para fechar, vai tudo para a rua, não tem como, né? E com água escorrendo, jamais você vai poder fechar, né? Então, para não causar mais problema, eu espero que eles resolvam. Só lembrando, nós estamos no terreno que liga a rua Conselheiro Sinimbu. A gente vai até, nós vamos lá embaixo, vamos saber. É um terreno que liga a Conselheiro Sinimbu até aqui o próximo quadro da Saudade. Já a gente vai estar trazendo o nome da rua certinho para vocês. E a gente espera que as nossas autoridades, vendo essa matéria, tomem as providências, ou a concessionária Água Nova Friburgo tome as providências, e o problema pode ser sanado aí, ficando bom para as duas partes, não é isso? Tá certo. Obrigado aí pela reportagem e espero que seja resolvido para a gente não ficar correndo risco no trabalho. Verdade. E o problema sendo resolvido, nós vamos vir aqui mostrar também a solução do mesmo com o maior prazer. É o programa Comum em Ação, dando vez e voz à nossa população. Bem, como falei anteriormente, nós estamos exatamente ainda na obra que liga a Conselheiro Júlio Zarbas a Coronel Zamit. Essa rua aqui é a Coronel Zamit. E aqui, segundo os moradores, a prefeitura veio e fez uma obra. Essa rua aqui na última chuva, segundo eles, ficou alagada, mas entupiu o bueiro. Agora, a nossa dúvida é se essa obra aqui
é para desentupir ou para entupir, porque as pessoas podem ver que a boca do bueiro já está praticamente tapada por essa bica corrida que está aqui. Então, fica aí a pergunta. Segundo quem entende, esse serviço aqui não vai resolver o problema, né? Então, a gente aguarda aí das nossas autoridades as providências e que venham até o local e completem o serviço, porque o que está dando para ver aqui é que, ao invés de abrir o bueiro, desentupir, parece que ele está sendo entupido. Bem, amigos, as imagens, elas falam mais do que mil palavras. Na primeira matéria, é preciso que a concessionária faça contato com a família para que eles possam ter água, porque água é vida, água é saúde. Na segunda matéria, nós vamos aguardar também que haja um acordo ali entre a concessionária, a prefeitura e o proprietário do terreno para que o problema seja resolvido. Continuando o programa, Com Amor em Ação e a Música. Programa Com Amor em Ação e a Música. Oferecimento Autoescola Direta. Programa Com Amor em Ação. Oferecimento Autoescola Direta. Confeccionista que se preocupa com qualidade só negocia com a Comercial Têxtil, que está há 20 anos no mercado trabalhando com aviamentos, rendas e acessórios para sua confecção. A Comercial Têxtil é distribuidora exclusiva da Jaraguá Têxtil. Funcionamos das 8 às 18 horas de segunda a sexta. Rua Raul Veiga, número 200, Olaria. Telefone 2528-0441 ou 2523-2347. Vai tirar ou renovar sua carteira de habilitação? Vem para a Autoescola Direta, única a oferecer todas as categorias, com aula de segunda a domingo, preços especiais para empresas e treinamento para habilitados. Venha conferir Nova Friburgo, Lumiar e Bom Jardim. Posto Raça, combustíveis com procedência e autocontrole de qualidade. A equipe Posto Raça trabalha há 10 anos já no mercado, atendendo com qualidade, preço, um bom atendimento. O melhor preço de Nova Friburgo e combustíveis com eficiência comprovada. Avenida Governador Roberto Silveira, número 800, Duas Pedras. Telefone 2522-7585. Venha conferir que vocês vão estar bem atendidos. Gráfica Aline, a melhor gráfica da região. Etiquetas, cartazes, panfletos, folders, revistas, jornais, livros, notas fiscais, duplicatas, receituários, rótulos, envelopes. Gráfica Aline, Rua Dimas Pedrosa, 285, bairro Ipu. 2523-7737 ou 2522-2342. Gráfica Aline. Ladrão bem que tenta evoluir, mas a Beta Alarme está sempre um passo à frente. Chegaram os novos veículos para atendimentos a clientes Beta Alarme. Conheça também nossos novos planos de locação. Beta Alarme, segurança eletrônica. Festival da Ferramenta e do Jardim, Vermar. Tudo em até 12 vezes. Tem brocas, furadeiras e escadas, cortadores, martelos, alicates e maletas. Na Vermar tem aparador, acessórios variados e ferramentas de todos os tipos, com preço, prazo e entrega rapidinha. É só chegar e conversar. Festival da Ferramenta e do Jardim é na Vermar. Vai tirar ou renovar sua carteira de habilitação? Vem para a Autoescola Direta, única a oferecer todas as categorias, com aula de segunda a domingo, preços especiais para empresas e treinamento para habilitados. Venha conferir Nova Friburgo, Lumiar e Bom Jardim.
A Pedrinco está presente em todas as fases de uma obra de qualidade. E quando o assunto é piso intertravado, escolha Pedrinco Arte. A melhor opção para ambientes externos, calçadas, estacionamentos e muito mais. Maior resistência, facilidade e praticidade na hora de instalar. Os pisos intertravados Pedrinco são ecologicamente corretos e têm selo de qualidade da ABCP. Dê um toque de arte para a sua obra. Obra de qualidade tem Pedrinco. Artefatos de concreto, pedras britadas e concreto usinado. Soluções inteligentes para a sua obra. 2522-5672. A empresa FAOL acredita que investir no transporte público pode melhorar a qualidade de vida das pessoas. Por isso, vem renovando sua frota de ônibus. A idade média da frota, que era de 11 anos, hoje é de aproximadamente 4 anos. Outro investimento importante é o estudo que já está sendo realizado para a melhoria do transporte público e trânsito em nossa cidade. FAOL faz parte da sua vida. Continuando o programa, vamos direto para o bairro Córrego Dantas. Bem, amigos, nós agora estamos visitando o bairro de Córrego Dantas. O nosso programa recebeu várias denúncias de vários moradores aqui do local, dizendo que uma grande parcela da comunidade pegou dengue, né, teve essa terrível doença. O nosso programa está aí numa cruzada contra a dengue e falando principalmente de uma antiga fábrica de mortandela que está totalmente abandonada. E a partir desse momento nós vamos tentar ouvir os moradores aqui de Córrego Dantas e tentar entender melhor essa história e saber da veracidade das informações que o nosso programa recebeu. Ao meu lado, a dona Ana e a Débora, que são moradores do local. Eu vou começar com a dona Ana, que vai poder falar melhor. Para a dona Ana, procede essa informação de que vários moradores aqui de Córrego Dantas pegaram essa dengue? Sim, vários moradores aqui de Córrego Dantas pegaram dengue devido muito mato, água parada, vasilhas viradas, fábrica abandonada, sem ninguém para cuidar, devido a todo dia, sempre tem uma chuvinha e sempre tem água empoçada. Então a dengue aproveita, é um ninho da dengue, né? É um criador de dengue. Se alguém quiser ver um criador de dengue, vem aqui em Córrego Dantas. Agora, então a senhora acredita que essa grande quantidade de pessoas que contraíram essa doença foi devido, primeiro, ao abandono por parte do poder público e, segundo, essa fábrica abandonada ter vários locais onde pode empoçar água e favorecer a proliferação dessa doença, do mosquito? Muito, muito. É devido a isso mesmo. A fábrica está abandonada, telhas viradas, vasilhas viradas, o dono não vem limpar, não vem capinar, não vem roçar. Está abandonada desde antes da enchente, né? Já está há muito tempo abandonada e a gente não pode entrar porque é uma propriedade particular, a gente não pode fazer nada, não pode botar a mão e ele também não faz. Você disse só acabar com a dona Ana. Dona Ana, né? A senhora gostaria de fazer então um pedido para a nossa autoridade, tendo em vista que vocês aqui ainda não foram vítimas dessa doença. Mas já teve pessoa da família que teve, né? Minha cunhada teve dengue, vizinhos aqui tiveram dengue. Eu peço encarecidamente autoridades, ao dono do imóvel, que venha limpar, que venha cuidar, capinar. Limpar, porque nós não podemos entrar dentro da casa da pessoa e limpar. Então ele tem que vir e cuidar, mandar o empregado para limpar. O senhor prefeito, pelo amor que tem a Deus, venha pedir para capinar e limpar as ruas, porque está feio o negócio que eu aguardando. Nós estamos abandonados. Débora, você concorda com as palavras da sua mãe? Concordo, inclusive, não só pela gente que é adulto, mas porque o bairro tem muita criança, eu tenho criança, os vizinhos todos têm criança, teve criança que teve dengue. Eu acho absurdo, o cara abandonou isso aí, deixou isso aí de qualquer jeito, não usa, não deixa ninguém usar. A gente não tem creche aqui no nosso bairro, a creche é numa garagem, as crianças ficam todas numa garagemzinha pequenininha. A gente está procurando um lugar para poder colocar a creche, né? Esse é um espaço maravilhoso que podia fazer uma escola, porque as crianças estudam na escola em outro bairro, porque não tem escola mais depois de enchente. É um espaço que poderia ser usado
com outras finalidades, com outros... Tem tanta finalidade boa para o nosso bairro, porque a gente não tem muita coisa, e está aí tudo abandonado, é vasilha velha, coisa que está abandonada há mais de 5 anos, mais do tempo do que foi a enchente, né? É uma vergonha até para ele. Verdade. Olha só, gente, nós estamos falando aqui da questão da dengue. Olha só, agora a Débora, olha só, um terreno, se cuidar, é um terreno maravilhoso. Aqui poderia fazer uma creche, uma escola, uma área de lazer. Creche. Aí, a quadra é num local muito isolado, no meio do mato. A gente não pode deixar as crianças jogar nenhuma bola, porque é muito isolado, é perigoso. Aqui dava uma quadra, dava uma escola, dava uma creche, sobrava espaço. Verdade. Então, Débora, eu gostaria que você reforçasse o pedido da sua mãe. Primeiro, vamos falar da questão da limpeza e do cuidado para que mais pessoas não adquiram a dengue. Depois nós vamos voltar a falar sobre a sua proposta. Então, eu queria pedir para o dono daqui, não vou citar o nome dele, que quando ele vê as imagens ele vai saber muito bem que é o espaço dele, que ele pelo menos viesse aqui, retirasse a terra que está aqui desde a enchente, porque está empoçando a água, retirasse as vasilhas velhas, caixa d'água velha, que retirasse pelo bem da população, pelo bem de vida de criança, de adulto, de idoso que moram perto, que estão contraindo a doença, né? É chato. Agora, em relação à visão, né, futurística que você teve, no que poderia ser esse terreno? Fala de novo. Não, eu acho que o espaço é muito grande. Muito grande. A gente não tem quadra, a gente não tem escola, a gente não tem creche, a gente não tem uma área de lazer para os idosos, que a maioria dos bairros tem aquela academia, tem quadra poliesportiva, a gente não tem nada disso aqui, a gente não tem uma pracinha, não tem nada. No final de semana a gente não tem para onde levar as crianças para dar um passeio, nada. E aqui o espaço é muito grande, dinheiro, eu tenho certeza que dinheiro na prefeitura não está faltando tanto assim, eu tenho quase certeza. Não precisava nem do terreno inteiro, metade desse terreno aqui dava para fazer isso tudo e sobrava espaço. Espaço ainda para o dono, se ele quisesse construir o que ele quisesse ainda no espaço. Ok, está aí a sugestão da Débora. E vamos tentar ouvir mais moradores e cobrando, né, dos proprietários daqui da antiga fábrica de mortandela, não sei se é isso, é? Para que venham até o local, promovam a limpeza e vamos aguardar que as providências sejam tomadas. Bem, amigos, vamos continuar ouvindo os moradores do local. A meu lado, a Tatiana, que também quer dar o seu depoimento. Tatiana, o bairro de Córrego Dantas está, depois de 2011, houve aqui um atendimento, mas de repente parou tudo. Vocês estão completamente esquecidos? Abandonados. Ninguém vem aqui, ninguém faz nada. Tem um monte de casa abandonada pelo local, ninguém faz vistoria de nada, a casa que era para ser demolida não foi demolida e só vai juntando entulho e tem muito caso de dengue aqui no morro, muito. Aqui praticamente todo mundo já pegou dengue e ninguém faz nada. Nós ligamos para denunciar, a menina falou com a gente que era para a gente passar repelente. Isso que ela falou, eu falei, minha prima falou, minha sogra tem leucemia, não pode pegar dengue e nós falamos e não adiantou em nada, nada, nada. Agora, então, a gente mostrou um fator de risco, que é essa fábrica que está abandonada. Então, você está passando, nos lembrando de um outro, que são as casas que já foram desocupadas e que não foram demolidas e são abandonadas. Isso. Foi casa que tem aí que não foram demolidas, que estão abandonadas e só vai juntando entulho e ninguém faz nada. Ninguém faz nada. Não vem demolir, não faz nada. Está lá, abandonada. Tem muita casa aqui. Aqui para baixo, praticamente, quase todas as casas eram para ser demolidas e tem um monte de entulho e não foram. E nós também percebemos as ruas com mato alto. Então, deve ter vários meses também que não passa ninguém por aqui fazendo a capina. Ninguém. Ninguém. Ninguém faz nada. Parece que começaram a capinar lá em cima. Vieram lá de cima e estão capinando. Entendeu? Mas isso tá assim. Desde que eu vim para cá, eu voltei para cá em fevereiro, tá desse estado assim. Você gostaria então de fazer um pedido às nossas autoridades para que dessem uma olhada com mais carinho aqui para a população do Córrego Dantas? Isso.
Quero sim, quero pedir às autoridades para dar um jeito. Tem muita criança aqui, ninguém faz nada, a escola já é longe, entendeu? Tudo bem, tem um transporte, pega aqui, mas é um sítio, é longe. Também tem caso de muito mosquito, entendeu? É repelente direto que a gente tem que ficar passando, mandando as crianças para a escola. Queria pedir para dar um jeito, gente, tem como olhar o nosso bairro aqui, está esquecido, não tem mais nada, não tem uma escola, não tem nada mais aqui. Isso que eu peço às autoridades, para olhar com carinho aqui para a população do Córrego Dantas. Então a sua reivindicação seria que providenciasse a limpeza naquela fábrica abandonada e nas ruas. Isso. E que os imóveis aí sejam demolidos. Com certeza, para olhar com carinho aqui a nossa população, que está esquecida. Só isso. Ok, é o programa Com a Ação, visitando o bairro Córrego Dantas. Bem, amigos, continuamos no bairro Córrego Dantas e agora uma das pessoas que fez contato com a nossa produção é pedindo socorro e a população chama, a gente vem correndo tentar ajudar. Dona Maria. Dona Maria, senhora, vamos começar assim, a senhora mora quanto tempo aqui em Córrego Dantas? Eu aqui no Córrego Dantas, nessa casa aqui, eu moro há 50 e poucos anos. Mas que eu convivo aqui dentro há 70 anos, que eu vou fazer 80 agora no mês que vem. Caramba, e continua na luta? Continuo na luta. Agora, diga para nossos telespectadores, por que, que a senhora ligou para a nossa produção pedindo nossa vinda aqui? Nós estamos, todo mundo com dengue. Até meus bisnetos, pequenininho, fez um aninho ontem, tá aí com dengue, o irmãozinho dele, minha nora, meu neto. Eu apanhei, meu filho apanhou. A vizinhança aí toda, todo mundo apanhou. Tem gente ainda ruim ainda. E tem uns baú ali, que é aquele baú desconfia, que antes da tragédia aquilo já estava lá. E não saiu do lugar, né? Ninguém mexeu. Aquela fábrica ali, ninguém mexeu. Aquilo ali deve ter troço feioso ali dentro. Então a senhora acredita que uma das causas do pessoal ter pego a dengue aqui foi por causa daquela fábrica abandonada? Eu tenho pra mim que foi daquilo ali, abandonado. Porque não é possível aparecer tanta gente tudo uma vez só, não é? A menina daqui apanhou, tá até ainda ruim ainda. E várias pessoas, muita gente aqui apanhou. Ali apanhou também, os filhos da menina ali. Lá em casa apanhou um monte também. A senhora gostaria então de fazer algum pedido para nossas autoridades? Fazer um pedido para socorrer, para ver o que está acontecendo, botar um remédio, uma coisa aí, porque não dá, né? É, dali, pelo que a gente percebeu, precisa de fazer uma limpeza geral naquele local, precisa fazer uma limpeza nas ruas e também acabar de demolir com os imóveis que estão aí largados desde a tragédia de 2011, seria mais ou menos isso? Tem. Já vai fazer 6 anos, né? Já vai fazer 6 anos agora que aconteceu isso tudo e ninguém fez nada, né? Aquela fábrica ali, aquilo já era para ter demolido aquilo há muito tempo, né? Aquela ali perto da Pinguela também, tem um esgoto ali horroroso. Porque o rio não foi dragado, né? Não dragou o rio. Então aquilo está empoçando. Chega que tem um mau cheiro. Dona Maria, a senhora, com 80 anos de idade, vendo todo esse abandono do local, que a senhora deve gostar muito para morar aqui 50 anos, como que a senhora se sente? Eu sinto abandonada, sinto muito triste, né? A gente fica largado mesmo, desprezado. Porque o prefeito veio aqui, prometeu até desfaltar aqui e botar micro-ônibus aqui. Nunca mais passou e nem o asfalto não chegou. Saiu umas vergonhas, né? Porque eu, quando tenho uma coisa errada, aí eu corro lá embaixo, porque eu não gosto de nada errado. Eu gosto das coisas tudo certas comigo. Ok, então a senhora acredita que Córrego Dantas está esquecido por nós, autoridades? Está esquecido. Eles nem falam em Córrego Dantas. Só os impostos que a gente paga. Ó. Ano passado eu paguei o quê? Quase 5 mil de imposto aqui, de IPTU. Esse ano eu paguei 1.000 e pouco. Eu pago direto, eu pago o ano todo. Pago para os filhos, pago para todo mundo. Quer dizer, aí a senhora paga, mas não tem retorno. Não tem retorno, não tem. Para fazer aquela ponte ali em cima, eu botei na justiça. Fui na Justiça Federal, fui para Brasília, veio 3 cartas para poder sair aquela pontezinha ali. Tá? É, gente, essa é. Ó,
É um exemplo de vida, Dona Maria, 80 anos aí brigando pela comunidade. O pessoal da comunidade não faz, eu faço. Isso aí. Eu corro atrás. Antes de eu ligar pro senhor, eu fui no posto. Eles falaram que vim aqui botar remédio. Não apareceu ninguém. Fui naquele antigo posto. Ah, pra dengue? Pra dengue. Então a senhora tem que chamar aqui a vigilância ambiental. Faz um pedido pra eles aí. Vigilância ambiental. Eu quero que mande a vigilância ambiental pra mim aqui. Pra socorrer nós aqui no Corpo Grande, que é todo mundo aqui. Como é que é o nome dessa rua? É Rua João Luiz Fernandes. Atenção, vigilância ambiental. Rua João Luiz Fernandes, em Córrego Dantas. Pessoal todo com dengue, vocês deem um pulinho aqui e socorram essas pessoas, ok? Dona Maria, muito obrigado pela sua participação. Então, o senhor a já gente demorou um pouquinho, mas veio te atender, né? Não, graças a Deus, muito obrigado, tá? Eu falei, até foi uma amiga minha que eu peguei o telefone com ela. Ela falou assim, eu tô dando pra você, porque... Falei, não, mas pode dar, porque... É coisa séria, né? Aí ela me deu. Ok. Foi moradora daqui também. Isso aí, então tá aí. Dona Maria, 80 anos, lutando pela comunidade e cobrando a ação das nossas autoridades. Pobre das crianças, coitadinho. Que os adultos sabem falar, mas os anjinhos não sabem, né? É muita dor que sente. Eu sei porque eu tive, mas eu não fui no médico, não. Eu comprei soro, comprei dipirona, me cuidei em casa. Mas é ruim, né? É ruim. Pra ele ficar tirando sangue só não adianta. Aqui da nossa equipe aqui já foram três. Eu, o nosso cinegrafista e o Juarez. Falta só o Jorge Nicroton, mas tá ruim, da dengue pega ele. Oh, eu fiquei 2 semanas. Eu andava, mas não aguentava. Tá bom, Dona Maria. Muito obrigado pela sua participação. Gente. Deus abençoe vocês, tá? Qualquer coisa eu tô ligando. Hein? Com certeza. Tá. E vamos torcer para que nossas autoridades respeitem aí seus 80 anos. E venham até ao local e façam o que é preciso ser feito. Bem, meus, continuamos no bairro do Córrego Dantas. E para ilustrar a preocupação dos moradores, nós estamos aqui com as nossas costas, uma das casas que deveriam ter sido demolidas desde 2011, aqui começaram também e pararam no meio do caminho. Juarez, você que nos acompanhou aí nessas matérias de hoje, falando aqui sobre o bairro do Córrego Dantas, um dos bairros mais atingidos pela tragédia de 2011, é triste, né? Você, num primeiro momento, foi o bairro mais badalado e passado algum tempo, caiu no esquecimento e hoje um bairro completamente abandonado, cheio de problemas novamente, né? Pois é, Cezinha. Isso é de se estranhar muito. Foi realmente esse bairro aqui foi um dos mais atingidos, se não for o mais atingido, né? E hoje está completamente esquecido pela prefeitura, com problemas de dengue, com problemas de... vai demolir, não demora, que é um problema geral em Nova Friburgo, porque eu tenho a impressão que esse problema aí de dengue deve ser boa parte por causa dessas demolições que não foram feitas. Mas o que mais me chamou a atenção na que a menina falou foi o fato dela ligar para um órgão que está combatendo a epidemia de dengue e a pessoa mandar que ela passasse repelente. Isso é tratar um problema sério com irresponsabilidade, cara. Bom, já ia mudando de assunto, saindo do Córrego Dantas para a rua Epitácio Pessoa. Nós recebemos vários telefonemas, né, dos moradores dizendo o seguinte: poxa, foi só vocês colocarem no ar a matéria do buraco que estava lá há mais de 3 meses. Logo a seguir, a concessionária foi lá e consertou, é verdade? É verdade, sim, Cezinha. Então a gente tem que agradecer a Argo de Nova Friburgo, porque realmente eles foram, me parece que foi na segunda-feira, foram lá, me parece, eu não tenho certeza não, mas foram lá e consertaram o buraco. O buraco está consertadinho lá, tá show de bola. A gente agradece, a gente que mora por ali agradece a concessionária de Argo de Nova Friburgo. Mas o serviço está bem feito? Dessa vez foi, Cezinha, que inclusive eles colocaram o calçamento, porque antes eles não tinham colocado o calçamento, botavam só terra e a terra afundava. Agora parece, e só com o tempo, né, Cezinha, que não está chovendo também, né? Só com o tempo vai dizer, mas que o serviço foi feito, foi. Ok, e a gente lembra os nossos telespectadores
Nosso programa já vai para 10 anos. Nesse período, nós mostramos 10 mil buracos, os 10 mil buracos foram consertados, abriram de novo, consertaram de novo. Então a gente mostra só para chamar a atenção da nossa autoridade, mas são tantos pedidos de matérias que são poucas as vezes que a gente tem a oportunidade de estar falando do que está acontecendo. Mas quando a gente recebe a informação, a gente com o maior carinho, o maior prazer vai lá e mostra, ou então dá a notícia, como é o caso aqui da rua Epitácio Pessoa, né? Essa exatamente é a credibilidade do programa, que você é completamente, o que é falado você mostra, você não tem essa de cortar isso, cortar aquilo, não. O que acontece é que a gente vai fazer a matéria, toda ela é mostrada para... Bem, vamos ouvir agora o nosso produtor Jorge Negroton. Jorge, a gente esteve no Pericê, mas vamos falar um pouquinho do Córrego Dantas, um bairro tão sofrido, né, que foi bastante castigado na tragédia de 2011 e foi muito badalado no primeiro ano e agora caiu no esquecimento, hoje completamente abandonado, várias pessoas aí contraindo a dengue por negligência, omissão do poder público. Realmente, muito chato isso, né? Com certeza, Zezinho. Acho que o problema que está acontecendo aqui é uma coisa que não poderia acontecer jamais, Zezinho. Porque essa comunidade aqui teve aquele lance da tragédia, no qual sofreram, foram uma das comunidades que mais sofreram. E agora, como nós vimos aquelas pessoas falando ali, citando sobre essa fábrica de mortadela que está abandonada aqui, não poderia ser dessa forma, Zezinho. Aqui deveria ser um dos bairros que eles deveriam dar mais atenção pelo lance da tragédia, o que eles sofreram, ficaram por isso mesmo. Nós estamos vendo tudo abandonado, cheio de mato. Cezinha, mas bem próximo, nós estamos bem próximos da eleição. Vão aparecer aqui várias pessoas pedindo voto a essas pessoas que estão abandonadas aqui. Eu espero que eles dão o troco na hora certa. Agora, o que me chamou a atenção também, Jorge, foi o depoimento de uma senhora de 80 anos, que já mora aqui há mais de 50, e dizer que com ela não tem tempo ruim. Isso é quando ela vê um problema, ela corre atrás e resolve, né? É legal isso, né? Verdade, uma senhora com um vigor. Queremos até parabenizá-la pela atitude dela. E as pessoas deveriam se unir junto a ela para tentar resolver essa situação aqui, que é uma coisa dramática que está acontecendo aqui. Verdade. Eu vou pedir até a nossa produção para que coloque no final dessa matéria a imagem da Dona Maria, que realmente é um exemplo de vida e de luta para muitas pseudo-lideranças que às vezes até tentam usar essa questão de ser liderança para levar vantagem. A gente percebe com a senhora humilde que o único problema dela é o bem-estar da sua comunidade, não é verdade? Com certeza, assim. Ela ficou felicíssima da vida com a presença do programa Com Amor em Ação aqui. Agradeceu muito. Entendeu? E a idade dela, Cezinha, é uma pessoa que você vê que nem parece que ela tem aquela idade toda. Entendeu? E o pessoal que está aqui, aquelas senhoras aqui do lado dela, com o maior carinho. É verdade, tudo que você disse é correto em prol daquela senhora. Ok, Jorge. E a você, morador do Córrego Dantas, que ligou, insistiu. Né? A gente sempre lembra, nossos telespectadores, que a gente recebe todo dia vários pedidos de matéria, a gente vai atendendo paulatinamente a todas. E você que ligou e ainda não foi atendido, pode ter certeza que a qualquer momento nós vamos estar te ligando e confirmando a nossa presença aí no teu bairro para falar dos seus problemas e cobrar as soluções. Bem, amigos, os senhores puderam ver através dos depoimentos os problemas que a comunidade do Córrego Dantas está vivendo pós-tragédia. E a gente aguarda que a partir dessa matéria alguma coisa seja feita, os problemas resolvidos
para que a tranquilidade possa voltar para aquela maravilhosa comunidade. Até o próximo programa, se Deus assim o permitir. Programa Com Amor em Ação. Oferecimento Autoescola Direta. Confeccionista que se preocupa com qualidade só negocia com a Comercial Têxtil, que está há 20 anos no mercado trabalhando com aviamentos, rendas e acessórios para a sua confecção. A Comercial Têxtil é distribuidora exclusiva da Jaraguá Têxtil. Funcionamos das 8 às 18 horas de segunda a sexta. Rua Raul Veiga, número 200, Olaria. Telefone 2528-0441 ou 2523-2347. Vai tirar ou renovar sua carteira de habilitação? Vem para a Autoescola Direta, única a oferecer todas as categorias, com aula de segunda a domingo, preços especiais para empresas e treinamento para habilitados. Venha conferir Nova Friburgo, Lumiar e Bom Jardim. Posto Raça, combustíveis com procedência e autocontrole de qualidade. A equipe Posto Raça trabalha há 10 anos já no mercado, atendendo com qualidade, preço, um bom atendimento. O melhor preço de Nova Friburgo e combustíveis com eficiência comprovada. Avenida Governador Roberto Silveira, número 800, Duas Pedras. Telefone 2522-7585. Venha conferir que vocês vão estar bem atendidos. Gráfica Aline, a melhor gráfica da região. Etiquetas, cartazes, panfletos, folders, revistas, jornais, livros, notas fiscais, duplicatas, receituários, rótulos, envelopes. Gráfica Aline, Rua Dimas Pedrosa, 285, bairro Ipu, 2523-7737 ou 2522-2342. Gráfica Aline. Ladrão bem que tenta evoluir, mas a Beta Alarme está sempre um passo à frente. Chegaram os novos veículos para atendimentos a clientes Beta Alarme. Conheça também nossos novos planos de locação. Beta Alarme, segurança eletrônica. Festival da Ferramenta e do Jardim, Vermar, tudo em até 12 vezes. Tem brocas, furadeiras e escadas, cortadores, martelos, alicates e maletas. Na Vermar tem aparador, acessórios variados e ferramentas de todos os tipos, com preço, prazo e entrega rapidinha. É só chegar e conversar. Festival da Ferramenta e do Jardim, é na Vermar. Vai tirar ou renovar sua carteira de habilitação? Vem para a Autoescola Direta, única a oferecer todas as categorias, com aula de segunda a domingo, preços especiais para empresas e treinamento para habilitados. Venha conferir Nova Friburgo, Lumiar e Bom Jardim. A Pedrinco está presente em todas as fases de uma obra de qualidade. E quando o assunto é piso intertravado, escolha Pedrinco Arte. A melhor opção para ambientes externos, calçadas, estacionamentos e muito mais. Maior resistência, facilidade e praticidade na hora de instalar. Os pisos intertravados Pedrinco são ecologicamente corretos e têm selo de qualidade da ABCP. Dê um toque de arte para a sua obra. Obra de qualidade tem Pedrinco. Artefatos de concreto, pedras britadas e concreto usinado. Soluções inteligentes para a sua obra. 2522-5672. A empresa FAOL acredita que investir no transporte público pode melhorar a qualidade de vida das pessoas. Por isso, vem renovando sua frota de ônibus. A idade média da frota, que era de 11 anos, hoje é de aproximadamente 4 anos. Outro investimento importante é o estudo que já está sendo realizado para a melhoria do transporte público e trânsito em nossa cidade. FAOL faz parte da sua vida.